meus amigos, mais um vídeo. Vamos jogar Bolt. Vamos lá então, demonstração como sempre. Estamos no embalo hoje, aniversário do Carlão. Tava o outro ali porque eu tentei gravar e não gravou, né? Não sei porque me lembrou Harry Potter essa imagem. Dia 29 de outubro de 2024, estamos aqui. X pula, basicão, né? X e bolinha, vem pra cá. Solta. Tem um marzinho aqui, hein? Vai no trilho. Tem um mano ali, ó. Rio quadrado. Já nem puxei o cara. Quebrar o negócio. Quebrar o gelo, né? Tá fria como gelo. Peguei um negócio ali que eu nem sei o que que é. E sobe. De novo. Bolinha. Bolinha a descer também, senão não desce. Eu já ia na porrada, já. Nem me ligava com essas coisas. Vamos pra praia. Essa daí tinha que ir lá nas Olimpíadas, né? Os carrão aí. Não é Itaquá, não. Misericórdia. God of War agora. Sempre tem um negocinho desse pra subir.
Tô invisível. Tô com um talismã lá. Estou aqui perdido. Ah, peguei mais um negocinho ali. Vixe, mas é isso, pessoal. Jogo legalzinho, né? Gostei. Bem, como é que eu posso dizer? Bem fluido, né? Eu vim daqui, não foi? Eu tô doidão. Uou! Ah, tinha que subir isso. O tempo todo. Será que ela é a Jade? Ai, foi? Foi. Beleza? É isso aí. Inscreva-se no canal para ver mais gameplays horríveis como essa. E um abraço. Sou.